chegando a hora. Quinta-feira será conhecido o grande campeão da Fazenda 15. A votação para o Top 4 já está rolando no R7.com e quem decide é a turma de casa, é o nosso público. E de olho nisso, os peões gravaram depoimentos exclusivos para o Hoje em Dia pedindo votos para se livrarem das eliminações de hoje à noite. E já, já, nós vamos ouvi-los, viu, Tice? Pois é, antes tem os melhores momentos do reencontro do Top 6 com os eliminados. Alguns mataram a saudade dos aliados e outros tiveram que encarar de frente os desafetos. Claro que o confronto foi inevitável, né? E a temperatura subiu, o bicho pegou pra valer no cercado e a gente vai ver agora. O clima é de reta final. Feche baú. Guarda esse negócio, não custa nada. Marcia, acabou, Marcia. Não vou mais, já tá no final, vou ficar aguentando mais chatice, não. Ah. Chega agora. Pô, já foi, aguentei pra caraca. Agora não vai aguentar, não vou mais aguentar mais nada, não. Acabou, tem mais pai, ó, tem mais nada. Briga com ela, briga. Mano, chega, chega, chega. Chega de tu ficar como? Chega. Acabou da síndrome de rainha, acabou. Acabou, ninguém mais tem que te aguentar, não. Tem que mais combinar a volta, tem que mais nada. Eu já sei! Então não vem, não, mano. Toma agora na tua cama. E é tempo de relembrar o que passou com convidados especiais. Todos os espiões deram as caras e encontraram com os que ainda estão na disputa. Bem-vindo, Top 6! Eles escolheram caixinhas numeradas que seriam abertas no final. Eu vou aqui. Um debate começa em ordem de eliminação. Foi uma pessoa arrogante, não se mostrou, tentou articular, articulou, acabou sendo eliminado. Deixa ele com o argumento dele, com a razão dele e mantém isso. A gente não se falou dentro da casa nem aqui fora. Até porque a gente se encontrou fora, ele fingiu que nada aconteceu. Essa agressividade é em frente às câmeras, porque fora delas... Algumas divergências não ficaram só no jogo. Então, primeiro eu vou dar palco, porque eu já te dei muito palco. Querida, você já que está procurando muito palco. Você cresceu, cadê meu palco? E outra coisa, Lucas. Eu cresci por causa do seu palco? Ai, deixa eu falar. Ah, me poupe, por favor, por não, favor, me poupe, deixa eu falar. Me poupe, fala. Por favor. Então fala a coisa eu certa. Eu só quero ver até quando você vai enganar a Jaqueline e ficar com o teu joguinho lá Ai, fora. Ai, coitadinha. Essa pessoa desinfluencia. Você é uma desinfluenciadora, meu bem. Uma pessoa mentirosa. Você tentou agredir Kali, não conseguiu a expulsão de Kali. Você tentou levantar falso testemunho contra Black, você não conseguiu a expulsão de Black. Aí você veio pra mim, você me encurralou num canto da oficina e aproveitou que eu estava sozinha com você, você gritou e avançou em minha direção. E o que eu fiz não foi te agredir, o que eu fiz foi me defender de uma possível agressão sua. Eu não devia realmente ter falado sobre a situação de fora, não vale tudo no jogo, eu errei. Cara, tá perdoado, não quero contato contigo, não quero contato com outras pessoas aqui. Eu acho que vocês podem seguir a vida de vocês, assim como eu posso seguir a minha vida. Ao invés dela vir mostrar quem ela é ou mostrar o jogo dela, ela fica pensando, como que eu vou usar o que o fulano fez pra atacar ele e colocar ele numa posição ruim? Eu não gosto de gente falsa. Ah, tá. Não gosto. Gostei muito da Márcia e gosto de você. E você pensando com a gente falsa? Autêntica. Aí você tá sendo contraditória. Você fala que não dá a gente falsa agora da Márcia, isso tá com um problema sério, né? Aí Alissa, vai única. Te catar, vai, minha filha. A briga entre Márcia e Radamés continua rendendo. Eu não quero saber o que você conversava com ela e o que ela falava de mim. Se você quiser entender ou não, Radamés. Eu já entendi mais ou menos o que você quis dizer aqui. Que você falou assim, de forma alguma. Você nunca me viu com outros olhos. Jamais. Tipo assim, nunca. Tá parecendo que... Não, pelo amor de Deus, Radamés. Não, pelo que você falou foi. Que eu tinha que dar respeito ao meu filho, que inclusive o meu amigo tinha comentado com ela que eu ia até o chão, que isso não é respeito com o meu filho. E que quero que eu tomar muito cuidado. Que ele tinha dito com ela. Você é o ser humano mais mau caráter, falso, nojento, dissimulado que eu já conheci nos meus 38 anos de vida. Você quis deixar o Radamés dentro do jogo, preocupado com o que a esposa dele pudesse estar pensando aqui fora. Nada disso, né? Você é uma ridícula. Você é um lixo. Você é mentirosa. Ai, tô muito preocupado. Deu o que ela me disse? Você é cobra, você é traíra. Você traiu a Nádia,
Não traí, você não. Traiu a Jaque, você traiu a mim. Muito preocupado. Você traiu a mim, você traiu todas as pessoas. Vai pro seu lugarzinho. Agora que eu quiser. Você foi terceira a sair. Vai. Que eu quiser. Senta. Vai sentar. A hora que eu quiser. Senta, você vê aonde? No banco de reserva. Eu sento. O jogo. Jaque fica em paz com quem brigou. Eu queria o melhor pra ela. Eu queria que ela fosse amada de verdade pela pessoa que ela estava apaixonada. E saiba que eu estou aqui, ó, de braços abertos, sempre torcendo por você. Tonzão recebe uma crítica indireta. Então, eu acho que o Yuri, ele, como todo o pessoal dos Crias, todos eles vivem à sombra do Tonzão, que se vale dos meninos que são super inexperientes para se protegendo no jogo. E é por isso que ele chegou até aqui. Na verdade, meu voto em você foi influência da Simeone, das meninas da manipuladora da Fazenda 15. Manipuladora. Mandei todo mundo aqui. Eu realmente, ali na roça, eu tava procurando motivo pra poder ter argumento pra votar em você. Isso. E teve a questão da Natália também, que pegou ele um pouco. Eu sou um cara mais protetorzinho. Eu falei, isso já juntou útil ao agradável. Vou jogar a Raquel. As caixinhas são abertas. Alguns até aproveitaram para dar o troco. Prêmio, R$6.000. Troque o prêmio de dois outros peões à sua escolha. Eu vou trocar a Márcia com o Sander. Então o Sander. Sander tinha dois, agora tem seis. Tonzão fica encanado com a dinâmica. Só que eu usei vocês, tá ligado? É, mano, mas isso aí já tiveram falado antes e a gente provoca o contrário, mano. Mas você usou tá como? Que eu não tô entendendo. A gente se ajuda. Tá passando na mente das pessoas, cara. Mas isso aí, o importante é o que a gente sabe aqui dentro. Serve, pô. Tom! Jaque e Márcia entram em conflito. Gente, a Raquel tá que linda. Bom, né, que ela foi expulsa e pôde vir aqui hoje, né? Que bom. Nossa, Márcia, também precisa ficar falando ela foi... junto, né, ela, que bom que ela pôde vir. Mas ela pode gritar lá que eu não fui leal ao Radamés, né? Vai resolver com ela. Ela tudo pode. Que você então, pronto, ela, não se meta no que eu tô falando. Que eu saiba, eu tenho intimidade com você pra achar isso feio. Você acha vontade? Mas nós me achou falhar lá, ela prestou. Junto com a Alicia. Que lindo! Pouco pra mim, eu deixar de ser idiota. Radamés fingiu que mudou, aquele mentiroso. Esse que ele é mentiroso, falso. Não é mais contigo. É com o público. A resposta é disso. Seis peões na roça e dois vão ser eliminados. Quem serão os finalistas da temporada? Vamos descobrir hoje à noite. Não perca A Fazenda. Quem decide a formação do top 4 da Fazenda 15 é você, é o público, votando no peão preferido lá no r7.com. De olho na final, os peões gravaram depoimentos para o Hoje em Dia, pedindo aquela força da torcida para chegar à grande decisão de quinta-feira. E, seguindo a ordem alfabética, o primeiro a falar é exatamente o André. Veja por que ele acha que merece ficar até o fim do jogo. Eu quero muito estar na final da Fazenda 15. Eu vivi tudo que eu pude viver da melhor forma possível. Eu dei amor, recebi amor, fiz amizade, tive embates, discussões e fui muito feliz até agora. Eu peço a vocês a chance de permanecer. Eu espero que vocês tenham gostado dessa temporada e quero muito, muito, muito estar na final da Fazenda 15. Por favor, deixa eu ficar. Beijo no coração de vocês. E agora é a vez da Jaqueline reforçar a torcida do lado de fora do cercado. Vamos ver os argumentos dela para receber os votos que valem vaga na grande decisão da Fazenda 15. Estou muito feliz de ter chegado aqui. Estou nervosa, ansiosa por tudo que eu vivi. Um mix de emoção em menos de uma semana. E eu quero pedir a todo o público do meu norte, do meu Brasil, alô São Paulo, alô você do sofá, você que se dedicou por mim nesses 90 dias e vivenciou isso daqui imensamente. Agora eu quero chegar na final, lutar por esse prêmio, mudar a história da minha família, da minha filha, da minha mãe. E eu conto com vocês. Votem muito, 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 porque eu tenho certeza que vocês vão fazer a melhor escolha por mim. Beijo, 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 só gratidão. A Lili também quer brigar pelo lugar mais alto do pódio do cercado de Itapecerica. Veja o depoimento dela defendendo um lugar na final da Fazenda 15.
Estou na roça, essa é a semifinal, é a roça que define quem vai estar nessa, quem vai ser os finalistas, quem vai estar nessa finaleira. Então eu vou pedir pra vocês, broto no R7, vota muito, Lili Nobre fica, isso é um sonho pra mim. Tenho me jogado, aprendido muita coisa, então quero agradecer a todo mundo aí que tá torcendo pela Lili. Sigo firme e forte, nunca pensei em desistir desse game, porque a gente não desiste dos nossos sonhos. Então, muito obrigada a todo mundo, broto no R7, vota muito, Lili Nobre fica, pra final, galera, essa é a semi. Tá tudo na mão de vocês. Um grande beijo, meus amores. Quero lembrar mais uma vez que o tempo é igual para que cada um possa fazer o seu pronunciamento. 6 peões vão para 4 vagas apenas, né? A disputa é muito acirrada, mas a Márcia Fu acredita que vai sobrar um lugarzinho para ela na finalíssima. Veja e ouça por que ela acha que merece o seu precioso voto no R7.com. Olá, pessoal. Olha eu aí de novo na roça, na quinta roça. É mole, colega? Você aguenta? Bom, agora é uma roça especial. É uma roça que a gente tem que ir pra final. Então vota pra eu ir pra final. Eu tô querendo ir, eu tô querendo ficar. Eu sei que eu tive erros aqui dentro, gente, como todos nós sabemos. Pede todo mundo pra votar em mim. Me ajuda que eu quero ir pra final. Bora, bora, que a gente tá no finalzinho. Agora é o final da Fazenda. Me ajuda. Um beijo, fiquem com Deus. Obrigada por tudo. Amo vocês, tá? Quinta-feira acontece a finalíssima da Fazenda 15. E agora vamos dar passagem a mais um roceiro. É a vez do Tonzão convencer a torcida a apoiá-lo na briga por uma das 4 vagas na final. Vai lá, Tonzão. Eu peço muito que vocês me deixem ficar. Eu quero chegar muito na final, preciso chegar na final. E só que agora o que eu podia fazer, eu fiz. Vocês viram esses 3 meses aí, os meus erros, os meus acertos, tudo que eu sou, quanto eu me doei, o quanto eu amei, o quanto eu fui fiel, o quanto eu fui amigo, o quanto eu fui jogador, o quanto eu fui estrategista, o quanto eu recalculei rota, o quanto eu vivi isso aqui. Ajuda, ajuda o pai do Lucas, do Matheus e do Natan, ajuda o filho da Vandinha, neto da Dona Laura, o noivo da Débora. Por favor, preciso ficar, Brasil. Me ajude a ficar, eu quero chegar na final. Eu mereço, eu preciso muito. Muito, conto com vocês. E fechando os depoimentos do top 6 na briga por uma vaga na final da Fazenda 15, é a vez do WL pedir para ficar. Vota muito para ficar, é a semifinal, eu quero muito garantir meu lugarzinho lá no pódio na final, eu quero muito poder disputar esse prêmio que vai mudar minha vida, vai mudar a vida da minha família. Então, por favor, vota em mim. Vocês que se identificaram comigo, que viram que eu merecia, que valia a pena vocês me darem mais uma chance, uma outra chance. Então, vamos que vamos pegar essa final juntos, me ajudem, toda a equipe, toda a galera que me acompanha, meus amigos, eu amo vocês, um beijo, muito obrigado e votem muito, por favor, por favor. Agora é com você de casa, o público que decide, 6 peões para 4 vagas na final. Acesse o r7.com e vote no seu roceiro preferido. O top 4 da grande decisão será anunciado hoje, ao vivo, às 15 para as 11 da noite. E quinta-feira, o Brasil finalmente conhecerá o campeão da Fazenda 15 com prêmio de 1,5 milhão de reais, hein, Kelly Gimenez? Tá chegando a hora, gente.